tudo pronto pra bola rolar aqui nesse segundo tempo. Acerte o seu aí, que o Gonzalez arredondo dele aqui. A bola vai rolar. É o Madruga. Mexe na bola aqui nesse segundo tempo. 3-3 é o placar do jogo. E aí, Gonzalez, será que tem mais gol nesse segundo tempo? Fica no que tá, Gonzalez. Tem mais gol. Os dois times muito bons. Assim, só a feura do jogador que é grande, mas o jogo tá bom. Lucas Ronaldo domina, pode bater no gol. Chegou, limpou lá, vem batida aqui. Defesa do goleirão João Paulo. João Paulo vem fechando os pau até o momento melhor. Goleiro da competição, apenas 39 gols sofridos. Goleirão João Paulo vem fechando os pau aqui do time do Real Madruga. 3-3 é o placar do jogo, é Copa da Arena, Girão 2024. Toma de chute por trás ali do Jessé em cima do Felipe. O árbitro pegou falta ali do Jessé, Gonzalez. Falta para o time do Real Madruga. Nada. Apenas um chute na cabeça, uma cotovelada e um empurrão nos peitos. Vamos aqui para um Pacheco Móveis Planejados. Pegando pelo Bill. O Bill deve estar em casa vendendo seus produtos de baixa qualidade. O galera, só lembrando que ele é na Copa da Inimigos da Bola. Felipe, lá vem batida, olha o gol! Gol! É dele, sempre ele, Felipe, a fera de número 24! Batida as pernas do goleirão e uma, é outro vira do time do Real Madruga pra cima do Empalhada, 4-3, Gonzalez. E o terceiro gol do Felipe dos quatro, ele tá cantando a bola, viu? E o goleirão e o Mau, o Piruzaço. Você cantava bola, Gonzalez, quando jogava? Não. Chega ali o Iguedaldi, chega atropelando, mas o 9 deixa o cotovelo na cara ali do Chuli. Chuli que tem a cabeça quadrada. Ele que fez uma cirurgia, tá recuperado da cirurgia aí, Gonzalez. Tá, não tá mais com a cirurgia aberta mais não. Não, Gonzalez, botou aquelas linhas de croar. Tá tudo recuperado ali. Quem levou a pior foi o Lucas Ronaldo, ele que deu uma pancada e levou a pior. Jogo segue paralisado. Joel Cruz aqui, galera, é valendo herança de terra. Aqui na Copa da Arena Girão 2024. Vamos aqui para o Mendonça Carlos. Também acompanhando ao vivo. Bola aqui para o goleirão João Paulo. Time do Real Madruga vai vencendo pelo placar de 4-3. Ali o maestro Felipe domina, passa o pé por cima da bola. Tem um torcedor lá dentro da quadra lá e ele senta no colo dele. Já sentou no colo de algum torcedor, Gonzalez? Jamais. Não, de homem nenhum e nem torcida, nem jogador e nada. Tini Lima, Márcio Nofre, chega na hora pra trás da bola, vai saindo. Se fosse eu que vi. Rebola aqui para o time do Real Madruga com o Tini Lima. Vem lançamento aqui na frente, a bola vai saindo, mas bola para o goleirão Wilmar. Olha aqui para o Braz, também acompanha ao vivo, Juan Evangelista, Dário Macedo lá em Barbalha, no Ceará, Joelso Ramos em São Francisco do Sul, em Santa Catarina. Um alôzão e um abraço para a lenda Gonzalez. O Gonzalez aceita com muito carinho, um abraço por trás. Não aceito não. Tem que aceitar, Gonzalez, não, é fã seu, Gonzalez. Pode ser fã que eu não aceito abraço de homem nenhum. Um alusão aqui para o Agenor lá da TV Sem Futuro News. Um alusão também lá para o Alcântara. Um alusão também lá para o Maia. Um alusão para o Thiago Sá. Um alusão também para o Bruno. E batida no gol! Gol! Foi ele, Jessé, a fera de número 13. A esposa pediu, ele foi lá, obedeceu, fez o gol dela, Gonzalez. O time do Empalhada empata o jogo 4-4. Carimba, Gonzalez. Carimba é nada. Por que, Gonzalez? Porque é muito feio, o Jessé dá uma travada, mas a bola passa do lado do goleirão João Paulo, que gola o frangaço, e ele oferece para sua esposa, Vivi. A Vivi falou que só liberava o Jessé pra jogar bola se fizesse o gol dela. E agora tá liberado pra jogar bola. No próximo jogo tem Jessé de novo em campo. O time do Empalhada chega em empate 4-4 pra cá do jogo. Vem batida, Chuli, defesaço do goleirão Wilmar. Wilmar faz mais uma defesa, pode sair jogando rápido aqui com o Lucas Ronaldo. Ele domina, balança, bota velocidade aqui no meio de campo. Ele
levanta a cabeça, joga lá na frente, vem batida aqui, gol, perdeu, Lucas Ronaldo. Esse gol aí, minha avó, que é cega dos dois ouvidos, não perderia, Gonzalinho. Nenhuma pessoa surda erraria um gol desse, inacreditável, Lucas Ronaldo. Fera, Lucas Ronaldo perde um gol aí que a avó do Gonzalez não perderia. Lucas Ronaldo também que é conhecido como Louco Moeda. Ele toca ali na frente com o Jessé. Wingernaut, sem brincadeira alguma, toma ele de bico, da bola vai saindo. É mais bola aqui para o time do Empalhada. Empalhada que vai empatando pelo placar de 4-4. Marcos mandando um beijo para a Buringa. Tira mais uma, Manel da Autopeças. Perguntando se você permite, Gonzalez, um beijo pra Buringa, que é a Fera Marcos. Eu não tenho nada a ver, não. Pode fazer o que quiser com a Buringa. Pode, Gonzalez. Tenho nada a ver com ela. Olha só aqui para o Falcão Asiático, também a goma ao vivo. Leve batida, Felipe bate ali, a bola explode no Massonofre. Toca aqui na frente com o Tini Lima, limpo, leve batida no gol! Gol! Foi ele, Tini Lima! Dele, bate no contrapé do goleirão Wilmar. O time do Real Madruga volta a ficar na frente 5-4, Gonzalez. Exatamente, o time do Real Madruga não quer perder esse jogo de jeito nenhum. E um golaço ali, falha do goleirão Wilmar. Time do Real Madruga, escanteio com a mão, pode, Gonzalez? Ai, não podia e agora pode. Perdi, foi nada. Toma ele de carrinho na perna ali do Elinho. A bola vai sobrando ali com o Manel da Autopeça, outra bomba na cara do Elinho. Jessé abre do outro lado, Lucas Ronaldo, defesaço do goleirão João Paulo. Ele sobe de cabeça, o Ignacio chegou atropelando. O time do Empalhada pede pênalti. Jessé bateu, tira mais uma, Manel, mas nada disso tá valendo. Pediram ali pênalti do Ignacio, o árbitro não deu. E depois o Mazanão faz a falta no Tini Lima, como sempre, apanha muito. Bola vai para um dos gêmeos que tá aqui assistindo ao vivo. O Wellington é o Eric, um dos dois. A bola vai rasteira, Tini Lima não alcança. É bola aqui para o time do Empalhada. Todinho da Mirela, levanta a cabeça, dá um tapa nela na frente com o Massonofre. Chega atropelando o Chuli. Tini Lima de novo, vem batido. Tira mais uma, Todinho. A bola sobe no meio aqui com o Elinho. Elinho domina, pode bater no gol. Puxou para canhota, é habilidoso. Toma de chute na canela, Chuli. Chuli dominou, é cria da arena. Toma ele de caneta. Chuli driblou. Dois homens na marcação. Chuli toda atrapalhada, fera. Chuli tava na cara do gol, voltou a bola pro meio do campo, Gonzalez. É exatamente o Chuli, sem noção nenhuma. Pega a bola lá no ataque, voltando até entregar a bola e quase. João Paulo foi uma bela defesa e finge que se machucou. Deve ser a cirurgia do Chuli que tá coçando, Gonzalez. É um risco grande, viu? Fica lamentando lá o Chuli. Ali o goleirão João Paulo fez uma defesa, botou para escanteio. Escanteio para o time do Empalhada. Fala lá para o Rei Tintim, ele que não perde o jogo aqui na arena. Fala só aqui para o Dione Ferreira Ribeiro, também acompanhando ao vivo. Carneiro mandando um beijo pro Cucu, deve estar em casa acompanhando ao vivo. Fala só aqui para o Petales lá de Tianguá. Fala só para a Ana Luísa, sobrinha do Petales, também acompanhando ao vivo. Um alusão para a Jéssica da pizzaria, ela que pediu um alô pro filho dela. Tem 5 anos, estamos mandando um alusão hoje. TV Sem Futuro é compromisso com os telespectadores. No dia que pede, recebe 1 ano depois. É isso aí, Gonzalez. O que importa é mandar um alô, né, Gonzalez? É, não importa o tempo, mas tá mandando um alusão para a Jéssica da pizzaria. Um alusão para o Humberto lá de Cascavel, também acompanhando ao vivo. Massonoff tira o pé da dividida, a bola vai sair, a bola que vai o time do Empalhada. Aqui é Ferelinho. Ele recomeça de novo com o Massonoff. Vem batida, bateu mais uma pra fora. Vamos para o Carneiro lá de Palmas do Tocantins. Por falar em Carneiro, o Bill tá vendendo uma galinha aleijada com apenas 4 pernas. E a Fera Bill, sempre nos melhores produtos da região. Acesse nosso site www.animaismotos.com e adquira aí os piores produtos do planeta. Vamos aqui para o Danielson. Daniel, lá do Maranhão, São Luís do Maranhão. Olha só aqui para o Juan, olha só para a galera do União, jovem de Betanha. Domina ali Felipe, de bom goleiro, vai pintar golaço, defesaço do goleirão Wilmar. Wilmar só jogando rápido, Lucas Ronaldo, Massonoff, deu break, dois homens na marcação, Massonoff de novo.
Ali a Fera Massonoff deu um cocinelo, solta aqui com o Lucas Ronaldo. Lá vem batida, a bola desviada no meio do caminho e vai saindo de escanteio. Massonoff de novo. Tira mais um aí, Gernaut. É mais bola para o time do Empalhada, Elinho. Tocando aqui com o Lucas Ronaldo. Entrou Nael na marcação. Nael rouba a bola. Vem contra-ataque. A bola cai lá no pé do craque Felipe. Ele domina. Pedalou. Puxou pra direita. Abriu aqui com o Tini Lima. Não tem o domínio. Bateu cruzando. Tira mais um ali, Todinho. Ali a Fera Massonoff. Não tem o domínio. A bola vai saindo. Mais bola aqui para o time do Real Madruga. Vamos aqui para o Ronaldo Carneiro. Também acompanhando ao vivo esse jogão lá de Tocantins. Calma ele de bicuda na mão. Maurício lá do Piauí, Maurício Boleiro, esse daqui deve jogar bola, cara. Pela foto dele aqui, só pela foto e pelo nome não joga nada. Joga, Gonzalez. Nada, nada, nada. Luiz Francisco, também tá pro vivo, Thiago Esquerda, ele que só bate de perna direita. Em São Sebastião, São Paulo. Mas aqui para o Neto Torres, lá de Maceió, galera de Maceió, para o Wiggenaut, na cara do gol, o time do Real Madruga segue pressionando, o Wiggenaut de novo, toma ele de carrinho na perna, o árbitro marca falta, falta para o time do Real Madruga, Gonzalez. Falta ali do Elinho em cima do Massonoff, Gonzalez. É, em cima do Wiggenaut, que até se levantar tem que acabar o jogo. Vamos para a galera lá de Paranoá, lá no Distrito Federal. Vamos aqui para o Garcia Oficial, também acompanhando ao vivo lá de Manaus, no Amazonas. Galera, tá passando muito rápido aqui os comentários. Lucas Alves lá de Monsenhor Tabosa. Só lembrando, galera, que a gente vai estar lá em Monsenhor Tabosa lá em setembro. Tem convite, né? Mas a galera quer levar a turma da Arena RP. Nem todo mundo quer ir, né, Gonzalez? Não, mas vai dar certo. A galera lá de Monsenhor Tabosa fez o convite para os atletas lá da Arena Repetidora aí. Alguns jogadores já confirmou. Gonzalez, Cício Doido, Cu, Fez, Zubil. É, a galera vai em peso, vai dar certo. Lá em Monsenhor Tabosa, dia 6, né, de setembro. Dia 6 de setembro. Teve esse futuro lá em Monsenhor Tabosa com as lendas da Arena Repetidora. Fazendo uma excursão de como não jogar futebol. Vocês vão assistir como não se deve fazer no futebol. Massonoff toca aqui na frente com o Lucas Ronaldo, conhecido como Poucas Moedas. Jesse vem batida! Gol! É dele, dele, dele! Sempre ele, Jesse, a fera de número 24! Ele já fez o gol para a esposa, agora fez o gol ali para o Felipe Ferros e mandou um beijinho para ele, Gonzalez. O time do Empalhada empata o jogo 5-5. Que chute fraco e que frangaço do goleirão ali. E manda pro Felipe Félix, beijo. Estranho. Já fez o gol da esposa, da namorada, né, Gonzalo? Agora é pra torcida. Ah, então tá certo. Então foi pro Felipe Félix, né? Felipe Félix, que é cliente lá do Pub X. O Jesse, que é o proprietário lá do Pub X, o melhor bar da região. Ele domina. Pode bater no gol, a bola explode ele no Wiggenaut. O Wiggenaut tenta botar a velocidade, a bola vai saindo. Bola ali para o time do Empalhada. 5-5 é o placar do jogo. É Copa da Arena, Girão. Estamos usando a internet aqui da Cearanet. Cearanet cedendo a internet aqui pra TV Esse Futuro. E toda a galera aqui da Arena. Arena Girão, Massonoff de coice, expedição mais uma bela oportunidade. Kaique Felipe, jogo muito bom. Felipe chama no bico da chuteira, ele dá um chute ali no queixo do Felipe. Felipe domina, tenta o drible, tira mais um ali. Solta aqui com o Massonoff, bota velocidade, vem lançamento aqui na frente, defende o goleirão João Paulo. João Paulo, que começou o jogo, o goleiro menos vazado, Gonzalez. Agora vai terminar o jogo com o goleiro mais vazado. É, exatamente, toda bola que vai, ele tá aceitando. Lucas Ronaldo pedalou, Manel! Um carrinho providencial no joelho ali, a fera Manel usa toda a experiência e ganha cartão amarelo, Gonzalez. Cartão amarelo pro Manel da outra peça, achou que era um para-choque amassado e foi dar um chute, derrubou, foi o Lucas Ronaldo. Fera Manel falou que é melhor tomar um cartão do que um gol. É bola aqui para o time do Empalhada, que joga de amarelo, é Linho na bola, que sobe na bola parada. Que a fera é Linho, ele que bate de perna direita. Manel na barreira. Chamaram o Wiggenaut, chamaram os mais magros pra barreira. Já tá autorizado ali.
Vem batida rasteirinha, tira mais uma, Manel. Essas bolas aí você bate aí, bate bola alta, bola baixa aí, gozada, na barreira. Ah, é uma bomba na cara de quem tá na barreira. É, gozada. Passou na frente do toque, não me perdeu. Tini Lima, balançou, bota velocidade, melhor para ele. Ele chega no empurrão ali na fera no Tini Lima. Mais uma galera de Serrano do Maranhão. Tá jogando ao vivo, 15 minutos de jogo. Jogo mais demorado da minha vida foi esse. Domina ali na frente, Felipe vem batida, tira mais uma ali a zaga. Bola vai saindo, mais bola ali para o time do Real Madruga. O árbitro deu escanteio, o Iguernaldo quer bater no meio do campo, Gonzalez. Pode. Pode, Gonzalez. Pode, a falta é para ele, pode bater onde ele quiser. Massonoff afasta ali parcialmente, a bola seca ali na frente. Não, eu erro um gol, Gonzalez, que a minha avó não erra, fica pedindo escanteio. É, para tirar a responsa dele, fazer que foi desviada a bola. Olha só aqui para o Israel Oliveira, olha só para o Levi Fidelix também, que está acompanhando ao vivo. Ele está fazendo aniversário hoje, o Levi Fidelix. Nossos parabéns na parafera, senhor Ivani. Ele que não perde o jogo na TV Cultura, ele que é atleta lá da Arena Repetidora, a fera, senhor Ivani. Fazendo aniversário hoje, os parabéns aí da TV Sepultura, né, Gonzalez? Parabéns aí para o Major aí, o senhor Ivani. Esse merece toda a felicidade do mundo, é um cidadão, viu? Tamo junto, senhor Ivani. Sempre agradecer aí a fera, senhor Ivani, lá pra Arena Repetidora. Ele quer dar IB Feitosa Contabilidade aqui de Crota. Também patrocinador da TV Sepultura. O senhor Ivani. Vem lançamento aqui na frente, Lucas Ronaldo tocou de lado. Gessela me batida. Bateu ali. Lucas Ronaldo sobe de cabeça, a bola vai saindo, bola para o goleirão João Paulo. É Copa da Arena, girão, Tini Lima. Ele domina, solta do outro lado com o Felipe. Deu bote ali, Massonoff, Felipe, driblando na contramão. Você já driblou na contramão, Godale? Jamais. Não, Godale. Não, contramão é muito perigoso. É, você pega a bola lá no ataque e sai voltando, Godale. É contramão isso aí. É, Godale. É contramão. Se pega a bola, tem de ir em direção ao gol para fazer o gol. Fernando Santos, parabenizando a Lenda Gonzalez pelos filhos. Que filhos? O da Murilo, Godale. Não, não são meus. Vai assumir não, Godale. Não é meu, vou lá assumir nada de ninguém. Olha aqui para o Bruno Santana da Bagulho para o Vivelinho. O jogo dá aquela esfriada ali, dribla outro, toma ele de bico, dá pro mato. E quem xinga o Elinho é o Gandula Arnold. Gandula Arnold vai pegar a bola chorando. É por isso que o Arnold não quer ser mais Gandula, Gonzalez. É, exatamente. É bom também que ele já tá preparado para dormir, né? É, né, Gonzalez? É Ferrari, ele que não tem muita intimidade com a água. Nem pra beber, ele quer beber, não quer chegar perto de água não, a Ferrari. Iguernaut, chega no carrinho ali, Taldinho. Cortou a bola ali à frente, fica com o time do empalhado, vem batida, cruzada. Jessé perde mais um gol inacreditável. Não, Jessé, não é assim. Como é que é, Gonzalez? Muito, muito fácil isso. Nessa bola aí vai de carrinho, faz o gol com as costas. Oh, toma ali, já vamos ali pra cima do Massonoff. Felipe esmanchou a categoria, sai com a bola com tudo. Domina ali, Elinho. Elinho solta aqui do outro lado com o Todinho. Todinho domina, balança. Levanta a cabeça, vem lançamento lá na frente. Defesaço do goleirão João Paulo. Tini Lima. Ali a fera, Tini Lima. Tentou abrir ali na frente com o Elinho. Toma ali de caneta. Tini Lima tá mais doido do que as galinhas do Bill quando põe ovo no mato. Vem batida cruzada, a bola vai saindo mais. Bola para o time do Real Madruga. 5-5 é o placar do jogo. Wingernaut. Felipe bateu cruzado, tira mais um e uma. Domina aqui, Gessé. Tentou botar velocidade, tira mais um. Manel da Autopeças. Manel joga muita bola, né, Gonzalo? É, joga muita bola. Eu lá imaginei que ele teria esse talento todo para jogar bola. Nós vamos para o Arthur lá no Pará, ele que não perde jogo na TV, seu futuro. Nael, tentou botar velocidade, Nael, roubou, perdeu a bola, Lucas Ronaldo. Vai pra cima aqui o time do empalhado, tocou de lado ali, vai pintar gol, bateu! Bate pra fora, fera Gessé! Gessé perde um gol que minha avó não perderia, Gonzalez! Eu acho que nem minha avó, que já tem 1.500 anos, não erraria esse gol aí, eu tenho certeza disso.
A minha avó que é surda não perderia esse gol. Gerson debaixo das traves, é um gol inacreditável. Miguel Naldi chegou no carrinho, lá vem batida, Márcio Nofre. Chega no carrinho ali na frente, toca aqui do outro lado. O time do Empalhado aqui não tem nada a ver com isso, vai pra cima ali. Bateu cruzado, o Manel da Autopeças bota pra escanteio. Tem jogador machucado. Bola aqui para o Giovanni, 17. Bola aqui para o Tony Araújo, Coelhinho. Também acompanhar ao vivo. Bola aqui para o Johnny da Cota. O Johnny da Cota aqui acompanhar ao vivo. Tá porra, caralho. O Erei deu uma rada da perna. Bola aqui para o Bruno Santana. Bruno Santana tá gritando com os olhos. Se você já registrou as crianças. Não tenho nenhuma, como é que eu vou registrar nada? Gonzalo, sempre na saia justa, as respostas sempre pra ver. Tem que ser mais contundente na resposta, Gonzalo, porque você tá ficando em cima do muro aí, a galera tá pensando que não é seu. Leve batida, defende ali o goleiro João Paulo. Não, em nenhum momento eu tô dizendo que é meu, que eu tenho nada com a Moringa. Ela que fez, ela que cuide, que procure o pai dos filhos, que é logo dois pra acabar de completar o pacote. Ali, vem também aqui na frente, mais uma, né? Ali de novo vem batido. O Gerson tá igual o Gotex, só no pé da trave. E ainda consegue errar o gol ainda, igual o Gotex mesmo. Gerson joga ali no segundo ponto, defende ali o goleiro João Paulo. A bola cai no pé do Felipe. Ih, caiu no pé do Felipe, o Felipe não tem o domínio. Ei, pro outro lado. Elivelto Barros também acompanhando ao vivo, Wesley 21. Galera, sempre acompanhando ao vivo esses grandes clubes da TV do futuro. O Arthur perguntando pelo cabeça de rolão. Cabeça de rolão só joga na Arena RP, galera. Aqui é a Copa da Arena Girão. Tini Lima. Aqui é outros atletas. Tem só apenas dois atletas, né, Gonzalo? Que joga lá na Arena RP e aqui, né? É, que é o Pedão. Não, tem cinco. Tem o Massonofre, tem o Prefeito Ronilson, tem o Pedão, tem o Julinho e o Renan Cássio. É, exatamente. Esses aí jogam na Arena RP também, mas aqui é a Copa da Arena Girão 2024. Aqui é a férias. Tá com quanto? Duas horas de jogo tá aí, tá? Com três dias de jogo, tá? Começou ontem. Que jogo demorado é esse? 22 minutos de jogo. Todinho pede foto, o árbitro paralisa o jogo. É foda que para o time do Empalhada. Empalhada vai empatando pelo placar de 5-5 aqui na Copa da Arena Girão. Próxima semana tem as semifinais. E os últimos jogos aqui da Arena Girão, sexta-feira tem mais dois jogos. Também ao vivo aqui no Instagram. O Alex Silva mandando um abraço por trás no Gonzalez. Jamais. Quer não, Gonzalez? Um abraço por trás. Nem de frente de homem nenhum. Não, né, Gonzalez? Não, não. Olha só aqui para o Celso, perguntando pelo cu. O cu tá em casa, o Gonzalez é irmão do cu. O cu deve estar em casa, né, Gonzalo? Tá, certeza. Assistindo esse clássico aqui ao vivo. Olha só aqui para o Lourenço, Luiz Lourenço, torcedor do... Torcedor do São Paulo. Domina aqui o Lucas Ronaldo. Pedalando para cima do Ingernaut. Driblou um, driblou outro. Sai com a bola curta do campo. Fica curta ali. É bola aqui para o time do Real Madruga. Domina aqui o Todinho. Bate de três dedos ali, não tem um domínio. A bola vai saindo, mais bola para o time do Real Madruga. Olha aqui para o Kelvin Souza. Olha para o Hernandes. Olha para o Zé Levado da Academia Boa Forma. Eles que não perdem o jogo. Tini Lima fica pedindo o voto. O árbitro deixou o jogo seguir. Vai para cima aqui. Lucas Ronaldo de cavadinha. Defendeu o goleirão João Paulo. Agora o árbitro paralisa o jogo. Tini Lima tá apanhando mais do que tamborim de macumba, Gonzalez. Toma outra pancada ali. O árbitro paralisa o jogo. Nada, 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 nada. Apenas uma travada na canela dele, descendo assim no rumo do tornozelo. Olha aqui para o Ednildo, fã do Polinésio Alemão. Caio Ribeiro, o Eder Sobrinho, também agora ao vivo. Alan Nunes, Tony Araújo também agora ao vivo esse jogão. Tini Lima tenta botar velocidade, a bola vai saindo aqui, bola para o time do Real Madruga. Já estamos aqui por conta da arbitragem, 24 minutos. Professor Carlos roubou a bola aqui no pé do Gessé. Ele domina, professor Carlos de novo quer fazer o gol dele.
Perdeu bola, Manel dá o topeço, vem batida, defesaça do goleirão Ilmar. Ilmar se indica, todo vem bola no segundo pau, passou por todo mundo. Felipe dominou, vai pra cima aqui o Real Madruga. Minutos finais, bateu, tira mais um Elinho. Elinho joga pra escanteio, escanteio para o time do Real Madruga. Olha os olhos para o Frosquim. A bola pega ali na cara ali do Ilmar, Gonzalez, segue o jogo. Professor Carlos, Manel dá o topeço, o goleirão fica cochilando, defende mais um goleirão, João Paulo. Sai jogando aqui com o Nael, levanta a cabeça, limpou o Padir. Eita, bateu pra fora. O jogo é lá e cá, já estamos nos últimos segundos de jogo, Elinho. Pode bater cruzado, ajeitou o professor Carlos, vem batida, Manel, tira ali. Opa, opa, professor. Também aqui, Felipe, pode ser o gol do Real Madruga, vem batida. Uau, gigante no gol do time do Empalhada. Opa, opa, opa. Ele pediu falta, o árbitro marcou, Gonzalez. Marcou a falta ali no tapinha do Elinho, tirando de lado a mão, dando na cara ali pelo Nael, deu nele. Suelina Nascimento lá de Várzea, também acompanhando ao vivo. Caio Ribeiro, fã do professor Carlos, que tá jogando muito aqui o camisa número... O camisa número 8. Ele vem batido, vai pintar gol. Que linda defesa do goleirão João Paulo. João Paulo, eu acho que não tá nos dias dele não, Gonzalez. É inacreditável a defesa que ele tá fazendo, nem ele mesmo tá acreditando. E a fera João Paulo, ele quer dar o tônico, só enxerga em preto e vermelho. Rebola ali para o time do Empalhada, sai jogando errado, G7, Nil Lima rouba a bola. Vai pro mano a mano, o Tini Lima contra 5. Graças a Deus, chegamos aos 25 minutos de jogo. Fim de jogo, 5 a 5 num belo espetáculo do nosso futebol. Valeu, galera, valeu, valeu e até nunca.